forte clamor a São Jorge e São Miguel, proteção contra inveja, bruxarias e traições. Hoje você entra em uma corrente de fé fortíssima, unindo dois grandes intercessores capazes de transformar vidas. Se o coração está cansado, se caminhos parecem fechados, se a inveja, o peso espiritual ou as dificuldades financeiras estão tentando te derrubar, respire fundo e permaneça aqui. Nos próximos minutos, esta oração poderosa a São Miguel Arcanjo e São Jorge Guerreiro vai envolver sua vida com proteção divina, iluminar seus passos, desfazer nós antigos e abrir portas de prosperidade, sorte e oportunidades. Permita que a luz deles alcance sua casa, sua mente e seu caminho. Não saia deste vídeo. A partir de agora, cada palavra vai trabalhar a seu favor. Sinta a presença deles ao seu lado, porque milagres começam assim, com uma oração feita no momento certo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor Deus Todo-Poderoso, neste instante de fé eu me volto ao Senhor com o coração aberto, pedindo a intercessão de São Jorge e de São Miguel Arcanjo. Neste momento peço que estes amados guardiões fiquem ao meu lado, firmes como escudo e como voz que aponta o caminho do bem, para que, com a presença deles junto ao céu, qualquer intenção malévola dirigida contra minha vida seja transformada em aprendizado e em arrependimento para quem a emitiu. Invoco a coragem de São Jorge e a luz inabalável de São Miguel para que me protejam das intenções ruins, dos olhares que desejam mal e das palavras lançadas com o desejo de perturbar. Que a presença desses intercessores junto ao trono divino faça com que aquilo que foi lançado contra mim retorne, sob a ação justa de Deus, não como punição vingativa, mas como alerta para que aqueles que projetaram mal-entendidos compreendam o mal do que fizeram e sejam tocados pela consciência do que é correto. Peço, Senhor, que a justiça e a misericórdia se entrelacem e atuem de modo a abrir os olhos daqueles que cultivam maus desejos, conduzindo-os a uma mudança sincera do interior. São Jorge, valente protetor, olha por mim com o teu escudo, e São Miguel, príncipe celeste, estende a tua espada luminosa para cortar as sombras que pretendem se aproximar. Que toda energia negativa lançada por meu pior inimigo encontre no caminho a barreira da verdade e da retidão, e que essa mesma energia torne-se motivo de reflexão e correção para quem agiu com maldade. Que as intenções ofensivas sejam transformadas em compreensão, que a inquietação que os leva a desejar mal se converta em remorso saudável, capaz de motivar a busca por reparação e por caminhos de paz. Permita, ó Pai, que eu permaneça íntegro, sereno e lúcido, sem reagir com hostilidade, mas com a firme convicção de que a proteção celestial age de forma sábia e justa, reordenando situações e trazendo clareza onde havia treva. Dá-me, Senhor, a paciência que acalma, a serenidade que não alimenta o ciclo de agressão e a firmeza para não ceder ao desespero. Que a presença de São Jorge atue como exemplo de coragem reta, e que São Miguel inspire discernimento para reconhecer a verdade e a falsidade, separando aquilo que veio do ego humano daquilo que tem fundamento justo. Que cada tentativa de me prejudicar se torne motivo para que os responsáveis se perguntem sobre seus próprios caminhos, e que esse questionamento lhes abra a porta ao arrependimento e à mudança real. Que a ação dos céus traga clareza, mostrando a cada um as consequências espirituais e morais de desejar o mal, para que, tocados pela razão e pela graça, afastem-se de condutas que atrapalham a paz alheia. Protege-me também, ó Senhor, das sombras internas que qualquer confronto pode gerar, que a raiva não encontre morada permanente no meu peito, que o ressentimento não governe minhas atitudes, e que o desejo de justiça seja equilibrado pela compaixão que vem de ti. Permite que eu aprenda a lição que esta prova traz sem perder a dignidade, mantendo a fé intacta e a esperança renovada.
que a presença de São Jorge e de São Miguel junto a mim sirva como exemplo de firmeza e retidão, que suas intercessões junto ao Pai sejam instrumentos para que a verdade prevaleça e para que a transformação necessária alcance aqueles que ainda estão no caminho errado. Que toda falsidade dirigida a mim encontre obstáculos que a tornem invisível, que as mentiras sejam desfeitas pela luz da verdade e que aqueles que semearam discórdia sejam chamados a reconhecer suas faltas. Peço que as consequências desse reconhecimento levem à reparação do mal feito, quando possível, e que a conversão de coração seja prioridade, pois a mudança interior é o antídoto mais poderoso contra a repetição do erro. Senhor, que a proteção espiritual que peço não isole nem prive ninguém da oportunidade de corrigir-se antes, que funcione como um espelho infalível que revela a necessidade de mudança, ajudando a construir um caminho onde o respeito e a empatia prevaleçam. Eu clamo por segurança diante da hostilidade, não com intenção de retaliar, mas para que a verdade e a justiça divina estabeleçam limites claros. Que meus passos sejam guardados, que meu lar e meus bens fiquem sob a guarda de anjos enviados por ti, e que minha mente se mantenha serena, livre de pensamentos que alimentem mais maldade. Que São Jorge, com seu espírito destemido, e São Miguel, com sua autoridade celestial, façam ressoar no mundo espiritual e na consciência humana a mensagem de que não se deve desejar ou praticar o mal contra o irmão. Que essas forças celestes iluminem os caminhos tortuosos e direcionem as pessoas à reconciliação com os princípios que promovem o bem comum. Permite também, Senhor, que eu possa ser instrumento de paz quando for necessário, que minhas palavras transmitam calma e sabedoria, e que minhas ações reflitam firmeza na justiça e ternura na correção. Dá-me, Senhor, a habilidade de responder à maldade com prudência, de não ceder a provocações e de manter a integridade em todas as situações. Que, por meio de exemplos claros e de consequência justa, aqueles que olham com malícia aprendam que atitudes assim não produzem bem e que o retorno do que foi lançado comece em seus próprios corações e os leve à mudança genuína. Abençoa, Pai, toda a minha família e as pessoas que caminham ao meu lado. Que a proteção que eu peço alcance também aqueles que amo, impedindo que qualquer intenção perversa os alcance. Que os guardiões celestes rodeiem nosso convívio, preservando a tranquilidade do lar e a honestidade nas relações. Que o mal, quando surgir, seja imediatamente desfeito pela luz que vem do alto, e que a força da presença divina transforme qualquer tentativa de criar discórdia em oportunidade para a construção de entendimento e respeito mútuo. Por fim, Senhor, deposito minha confiança em Ti na intercessão de São Jorge e São Miguel. Que a justiça que respeita a dignidade humana seja feita, que a mudança necessária aconteça nos corações que precisam acordar para o bem, e que eu possa seguir em frente com paz profunda e renovada fé. Que a proteção celestial seja contínua, guiando cada passo, protegendo minhas noites e iluminando meus dias, para que eu esteja sempre alinhado com o que é reto e verdadeiro. Senhor Deus Altíssimo, neste instante em que meu coração busca um abrigo seguro, dirijo-me ao Teu trono com sinceridade profunda, pedindo que São Jorge e São Miguel permaneçam ao meu lado enquanto atravesso as marcas das traições que meu pior inimigo arquitetou contra mim. Que estes intercessores celestes fiquem próximos, atentos a cada passo, sustentando meu ânimo, minha clareza e minha resistência diante das quedas que a maldade tentou provocar em meu caminho. Que o olhar de São Jorge, sempre vigilante, alcance cada situação em que fui enganado, cada palavra torcida, cada gesto oculto, cada tramóia construída nas sombras. Que a espada luminosa de São Miguel se erga como sinal de que o céu não abandona os que sonham com paz e justiça, e que a verdade, mesmo quando tardia, sempre encontra um modo de se impor. Senhor, peço que meu espírito seja conduzido para além das feridas provocadas pelas dissimulações e pelas ações que tentaram me puxar para baixo.
Que a presença dos teus mensageiros fortaleça não com agressividade, mas com lucidez, serenidade e firmeza de espírito, para que eu me reergue sem carregar ressentimento corrosivo. Que cada golpe que recebi pelas costas seja agora um lembrete vivo de que minha confiança precisa estar em ti, na tua sabedoria, nunca em promessas vazias de quem se alimenta da deslealdade. Que meu interior seja regenerado, não pela negação da dor, mas pela consciência de que nenhuma mentira persiste diante da luz divina. São Jorge, guerreiro que enfrentou perigos e jamais se curvou, peço que olhe para mim e me ajude a caminhar novamente com equilíbrio verdadeiro, apesar de tudo que tentaram destruir. Que cada armadilha levantada por meu opositor seja desfeita pela presença do alto e que suas tramas caiam por terra, não mediante vingança, mas mediante o peso natural da verdade que volta ao ponto de origem. Que aquilo que foi arquitetado para me prejudicar sirva agora como aprendizado e como impulso para que meu coração se mantenha íntegro, sem permitir que a dor alheia se transforme em amargura dentro de mim. São Miguel, príncipe escolhido, defensor dos que caminham com fé, peço que se coloque à minha frente, limpando o ambiente espiritual ao meu redor. Que eu consiga enxergar com clareza aquilo que antes me confundia, que eu compreenda as intenções ocultas sem que essas intenções continuem me atingir, e que eu siga em frente com discernimento renovado. Que tua espada não seja sinal de agressão, mas de separação entre o que é verdadeiro e o que é ilusão, entre o que me eleva e o que me afunda, entre o que vem de ti e o que nasce do desequilíbrio humano. Senhor, reconheço que a traição deixa marcas que ficam, que rasgam, que inquietam, que tentam fragilizar a confiança, a esperança e até mesmo a fé. Mas também reconheço que o teu olhar jamais se desvia, que teu amparo não vacila e que o auxílio dos teus servos celestes nunca chega tarde. Por isso, peço que essas feridas internas sejam tratadas pela paz que só vem de ti. Que meu interior seja suavizado, que o peso emocional seja reduzido pouco a pouco, até que a lembrança da dor não tenha mais poder sobre meu presente nem sobre meu futuro. Que toda intenção de me prejudicar seja redirecionada ao ponto de origem com a clareza necessária para que quem a lançou perceba a gravidade do que fez. Que não haja castigo movido pelo desejo de revidar, mas que o retorno natural das atitudes sirva como alerta, como despertar, como chamado para que aquele que age com maldade compreenda o impacto de suas ações. Que essa pessoa entenda que a traição não constrói nada sólido, que a falsidade não sustenta vitórias verdadeiras e que a deslealdade sempre cobra um preço espiritual. Senhor, peço também que minha mente seja blindada contra pensamentos destrutivos que possam surgir enquanto lido com as consequências daquilo que vivi. Que eu não me torne semelhante ao que me feriu. Que minha reação não seja moldada pelo ódio ou pelo desejo de prejudicar, mas pela consciência de que o bem ainda é o único caminho que realmente traz paz. Que meu interior mantenha pureza, firmeza e equilíbrio, mesmo diante de tanta injustiça. Que São Jorge me inspire a seguir sem medo, sem hesitação, com dignidade e firmeza, entendendo que cada calúnia, cada engano e cada golpe escondido só reforçam minha capacidade de aprender, amadurecer e seguir adiante com mais sabedoria. Que São Miguel me ajude a levantar a cabeça, a respirar fundo e a lembrar que nada que nasce de mentira consegue derrubar alguém que é amparado pelo alto. Que meu coração receba serenidade suficiente para seguir, sem carregar o peso que meu inimigo tentou colocar sobre mim. Que minha vida seja protegida contra novas trapaças, que meus caminhos sejam iluminados para que eu reconheça perigos antes que eles me atinjam novamente, e que minha alma tenha estabilidade para lidar com lembranças dolorosas sem que essas lembranças me paralisem. Que, ao olhar para trás, eu veja não apenas o que sofri, mas também o quanto fui amparado, o quanto fui sustentado pelo cuidado divino, mesmo quando o caos parecia dominar. Peço também, Senhor, que nada do que foi feito contra mim volte a me alcançar.
Que as portas que meu inimigo tentou fechar sejam substituídas por oportunidades novas, justas e iluminadas. Que aquilo que tentaram destruir seja reconstruído com base sólida, alicerçada na tua presença. Que meu nome seja limpo de qualquer mentira que lançaram contra mim, que minha reputação seja restaurada e que minha paz interior seja ampliada dia após dia. Que São Jorge e São Miguel estejam sempre próximos, guardando meu sono, minha mente, minhas decisões e meus passos. Que estejam ao meu lado quando eu sentir que não sei para onde ir. Que me recordem que nenhuma traição é maior do que a proteção vinda de ti. Que minha alma seja pacificada, meu espírito renovado e minha história guiada por tua luz. Senhor Deus de infinita misericórdia, neste momento me volto a ti com coração aberto e fé determinada, invocando a intercessão de São Jorge e de São Miguel Arcanjo. Que estes protetores celestes se aproximem e permaneçam atentos ao que acontece à minha volta, sustentando meu espírito enquanto lido com a dor causada por fofocas e difamações lançadas por aquele que se mostrou meu pior inimigo. Que a presença deles, junto ao teu olhar justo, seja como um farol que ilumina os cantos onde a mentira se esconde, trazendo clareza ao que foi turvado e serenando o coração que sofre. Permita que a verdade venha à luz de modo que a justiça moral recupere a ordem do que foi abalado, sem gerar desejo de vingança, mas promovendo o reconhecimento do real e a restauração da minha dignidade. São Jorge, guerreiro que defendeu os fracos e enfrentou a injustiça, olha por mim com o mesmo zelo que demonstraste nas provas que enfrentaste. São Miguel, príncipe dos exércitos celestes, coloca-te à frente das minhas sentinelas espirituais, separando o que é legítimo do que é invenção, abrindo caminhos para que o bom nome seja limpo e a reputação seja restituída. Que as palavras falsas proferidas por interesse ou maldade percam poder diante da evidência do que é verídico, e que as ações que tentaram macular meu nome se tornem sinais que promovam reflexão nos que se deixaram levar por calúnias. Concede-me serenidade para suportar as horas difíceis e coragem para manter a conduta reta, mesmo quando a injustiça parece prevalecer. Senhor, permite que a claridade alcance cada boato, cada sussurro mal-intencionado, cada invencionice destinada a enfraquecer meus passos. Que a consequência natural dessas atitudes seja a exposição do que foi armado nas sombras, de modo que aqueles que aceitaram e propagaram falsidades compreendam o dano que causaram e sintam em suas consciências o chamado à mudança. Que não seja necessário cultivar rancor para ver a justiça acontecer, que a simples ação da verdade seja suficiente para restaurar o que foi posto em risco. Protege minha mente das palavras venenosas e afasta de meu espírito o desejo de retribuir com agravos, pois reconheço que a luz do alto é um instrumento mais poderoso para desfazer teias de calúnia. Que eu possa permanecer íntegro em gestos e pensamentos, não permitindo que a amargura enraize no íntimo. Dá-me sabedoria para escolher palavras que acalmem, atitudes que confirmem minha inocência sem agressão e escolhas que preservem minha paz interior. Orienta minhas palavras para que sejam claras, mesuradas e eficazes, permitindo que a verdade se manifeste com dignidade. Que a resiliência que vem da fé me mantenha firme e que o exemplo de paciência ativa seja semente para que outros encontrem caminhos de retidão. Mesmo diante de rumores que buscam corroer relações, que eu saiba agir com prudência e firmeza ética, mostrando por meio da conduta diária o caráter que a falsidade tentou apagar. Peço que toda manobra difamatória encontre limites e que as consequências revelem ao público a realidade dos fatos. Que ninguém que semeou discórdia disponha de espaço para alimentar o erro indefinidamente, que haja respaldo para a verdade emergir em conversas, em documentos e em atitudes que repararem o que foi distorcido. Que a lembrança das calúnias não se torne ferida permanente, mas sim degrau que ensine a confiar mais na justiça verdadeira e menos nas aparências.
Que meu círculo de convivência seja preservado e que aqueles que me amam tenham clareza sobre quem eu sou, mantendo laços identificados pela transparência e pelo respeito mútuo. Senhor, dá-me discernimento para identificar armadilhas e proteção para que novos ataques não prosperem. Que minhas relações profissionais e pessoais sejam guardadas do mal, que minhas decisões sejam tomadas com cabeça fria e coração centrado na fé. Livra-me de ações precipitadas que possam gerar situação pior, e orienta meus passos para que a reconstrução do que foi abalado seja feita com base em evidências sólidas e em atitudes coerentes. Que a reputação seja restaurada de maneira justa, por meio da verdade que se impõe por si só, e que a restauração traga também paz contínua ao meu íntimo. Que São Jorge inspire coragem para enfrentar o estigma que a difamação tenta impor, sem perder a serenidade que sustenta a fé, que São Miguel instigue discernimento para separar interesse de carinho, falsidade de lealdade. Que o auxílio destes intercessores atue não apenas na exposição do erro, mas também na transformação de corações que se deixaram envolver pela intriga, levando-os a reconhecer o mal que praticaram e a buscar reparação. Que a consequência natural da falsidade seja a tomada de consciência por parte de quem praticou a injustiça, sem que isso se transforme em ódio, mas em oportunidade de reparo e mudança. Protege meu lar, meu trabalho e minhas relações mais próximas das repercussões negativas, que a influência de rumores seja limitada diante da solidez de atitudes transparentes e do testemunho de quem me conhece de verdade. Que a presença de anjos guardiães crie um manto de serenidade que bloqueie a circulação de boatos maldosos, permitindo que conversas que valem a pena floresçam e que maledicências se dissipem por falta de acolhida. Ajuda-me a construir pontes de reconciliação quando houver possibilidade, e a adotar atitude firme e justa quando for necessário restabelecer limites. Senhor, que todo o processo de restauração ocorra de forma que a verdade prevaleça e que eu não me permita ser arrastado por sentimentos que tragam prejuízo espiritual. Que a paciência ativa e a confiança em Ti sejam caminhos para que a verdade afirme minha integridade e que eu possa seguir adiante com reputação limpa e coração tranquilo. Agradeço pela presença dos intercessores que me amparam e pela certeza de que a justiça moral tem peso nos tribunais do Espírito. Que, ao final deste período de provação, haja aprendizado, fortalecimento de caráter e um caminho aberto para a paz duradoura. Assim, com humildade e coragem, confio minha causa ao Teu cuidado e à mediação de São Jorge e São Miguel, mantendo a esperança viva de que a verdade se estabelecerá e que a tranquilidade retornará ao meu viver. Senhor Deus, Criador de tudo o que existe, neste instante eu me coloco diante da Tua presença com humildade, fé e confiança, pedindo que Teus olhos atentos alcancem cada área da minha vida que foi afetada por intenções escuras, maldições preparadas ou qualquer tipo de feitiçaria enviada contra mim por quem decidiu agir com hostilidade. Peço que São Jorge e São Miguel Arcanjo, guerreiros celestes que protegem os que caminham sob a Tua luz, intercedam diante de Ti e encaminhem a Tua justiça, para que tudo o que foi arquitetado para atingir meu corpo, minha mente, meu espírito, meu progresso e minha paz seja quebrado, anulado, apagado e sem poder algum sobre mim. Que eu fique resguardado sob Tua proteção, cercado por Teu cuidado e acompanhado pela presença firme destes santos defensores. Senhor, que São Jorge se coloque à minha frente, montado simbolicamente em seu cavalo, segurando em uma das mãos seu estandarte luminoso e na outra a lança que derrota qualquer energia sombria. Que ele identifique tudo o que tentaram enviar contra mim, reconheça cada artimanha oculta, cada ritual feito nas sombras, cada intento direcionado com inveja, raiva ou desejo de me prejudicar. Que o olhar dele seja capaz de enxergar o que meus olhos humanos não conseguem captar e que sua resistência espiritual, guiada por Ti, anule cada impacto negativo que tentaram lançar sobre minha vida.
Que nada cumpra o propósito que desejaram e que cada artifício maligno se quebre antes mesmo de tocar meu caminho. Que São Miguel, com sua espada que representa a tua justiça, se coloque acima de qualquer obra maligna que tenha sido preparada. Que essa espada divina corte vínculos espirituais negativos, rompa ligações perversas, desfaça pactos que não fiz e destrua qualquer intento enviado contra mim. Que São Miguel esteja ao meu lado como guardião incansável, atento dia e noite, zelando por mim com autoridade celestial. Que ele se coloque no alto, na entrada da minha casa, diante do meu descanso, ao lado dos meus pensamentos, protegendo tudo o que me pertence e impedindo qualquer ataque espiritual de se aproximar. Senhor, reconheço que o mal existe, mas reconheço também que nada é maior do que o teu poder. Por isso, venho pedir que o teu sopro de luz entre nos lugares ocultos onde meu inimigo tentou agir. Que qualquer ritual, feitiço ou trabalho que alguém tenha encomendado contra mim seja agora quebrado pela tua mão poderosa, sem causar dano aos inocentes e sem abrir espaço para que mais injustiças se ergam contra mim. Que tudo o que foi preparado com intenção sombria perca a direção, se desfaça no nada, se torne inútil, sem encontrar caminho até minha vida. Que toda amarra espiritual seja cortada. Que toda tentativa de manipulação energética seja anulada. Que cada palavra maldita proferida contra mim perca o efeito. Que nenhuma energia carregada de ódio encontre acesso ao meu corpo, ao meu pensamento, ao meu lar, ao meu trabalho ou à minha tranquilidade. Que eu seja cercado pela tua luz, que seus mensageiros celestes criem uma barreira impenetrável ao redor da minha existência, e que qualquer presença negativa seja afastada, impedida de retornar, impedida de tocar minha saúde, meu ânimo ou minha estabilidade emocional. Senhor, peço também que meu espírito seja fortalecido para não absorver medo, inquietação ou dúvida provocada por essas tentativas malignas. Que eu não me deixe influenciar pelo pânico, nem pela sensação de perigo constante, pois sei que aquele que se ampara em ti jamais está desprotegido. Que eu tenha serenidade para confiar plenamente que teu cuidado prevalece, que teu olhar tudo enxerga, e que nada se mantém quando teu poder se intromete no caminho do mal. Que São Jorge me inspire coragem para seguir adiante, mesmo quando sinto que alguém trabalha contra mim nas sombras. Que ele me ajude a manter a cabeça erguida, lembrando que injustiças não têm domínio permanente sobre quem está sob a guarda divina. Que São Miguel me inspire discernimento, afastando ilusões, afastando enganos, afastando confusões que poderiam me fazer acreditar em mentiras ou alimentar pensamentos de fraqueza. Que o coração permaneça firme, cheio de fé, pleno de convicção, com a certeza de que nada vindo do mal é maior que a proteção celestial. Peço, Senhor, que cada feitiço enviado contra mim encontre impedimento no instante em que tenta se aproximar, que não encontre brecha, que não encontre alimento, que não encontre espaço para se instalar. Que meus caminhos sejam iluminados de tal maneira que nada se esconda, que nenhuma ação obscura consiga se aproximar disfarçada. Que a luz divina seja tão intensa em mim que qualquer sombra se desfaça automaticamente. Que meus sonhos sejam protegidos, que minhas noites sejam tranquilas, que meu descanso seja blindado contra ataques espirituais. Senhor, que tudo aquilo que tentaram fazer contra mim seja agora bloqueado, quebrado e aniquilado pela tua ação. Que não reste resquício, que não reste fragmento, que não reste faísca de energia maligna ligada ao meu nome. Que a vida siga limpa, clara e protegida. Que cada bênção que o Senhor reservou para mim siga seu curso natural, sem interferência, sem atraso, sem contaminação de energias enviadas por alguém que deseja me ver em queda. Que meu inimigo fique sem poder algum sobre minha vida. Que suas tentativas percam vigor. Que suas intenções se tornem impotentes.
Que suas obras sejam vistas como inúteis diante da majestade divina. Que essa pessoa, ao perceber que nada do que tentou contra mim próspera, encontre a oportunidade de reflexão e entendimento, percebendo que não há vitória verdadeira quando o plano é prejudicar outro. Que essa pessoa se afaste do mal e siga outro rumo, sem continuar tentando alcançar minha vida com negatividade. Peço, Senhor, que todas as portas abertas para ataques espirituais sejam fechadas. Que todas as brechas sejam identificadas e seladas por teu comando. Que nada possa entrar sem a tua permissão. Que minha alma fique estabilizada, sem carregar peso alheio, sem absorver energia que não pertence a ela. Que minha paz seja preservada como patrimônio sagrado concedido por ti. Que São Jorge permaneça ao meu lado durante o dia e durante a noite, como guerreiro vigilante. Que São Miguel se mantenha acima de mim como príncipe celeste, atento a qualquer movimento espiritual estranho, pronto para intervir. Que eles me acompanhem em cada passo, cada decisão, cada ambiente onde eu entrar. Que qualquer local carregado de negatividade se limpe instantaneamente quando eu chegar, não por meu mérito, mas pela presença dos teus mensageiros que caminham comigo. Que tudo o que tentaram enviar contra mim seja agora quebrado de maneira definitiva. Que minha vida siga adiante, livre, leve, limpa, estabilizada e protegida. Que eu possa respirar em paz, caminhar em paz, dormir em paz, trabalhar em paz e viver em paz, sabendo que o Senhor é meu protetor e que São Jorge e São Miguel intercedem por mim com zelo incansável. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.